Dá uma chupadinha. Tá aqui escrito aqui, chupista. Tá? Ele não pode falar, não. Tu falou que ele gostava de chupar. Chupa, tu, o que tu quiser, na boca é tu, abre meu caminho. Não faço o que quiser, vamos se lascar pra lá. Dente de foi. Dente de foi. Ai, ai, ai. Meu amigo. Aqui, ó. Aqui é cartão internacional, família. Só tô no nome da besta fera. Comprar até o Sata. Internacional. Ele não tá bom, não. Ele tá se mostrando. Bom dia, bom dia, bom dia. Olha quem eu trouxe. A Poquezinha. Pra fazer uma aula experimental. Crossfit hoje a gente vai pegar pesado aqui no cross. É a primeira vez que o William vai fazer crossfit na vida. Ele só sabe levantar ferro, só sabe ir pra academia. Acompanhe nosso treino hoje. Ressaqueou, foi de ontem? O quê? Tá de ressaqueou de ontem. Você lembra o que você fez ontem? Você subiu nessa mesa aqui, ó. Ontem foi quantas caixas? Cerveja? Foi, só foi isso. Quatro caixas só. Só e quatro mentira, caixas? Só eu comprei seis. Só eu comprei seis. E o Vitor? Olha, não minta não, viu? Oi? Eu vi ali, só vi três caixas ali, rapaz. E que arrepensei mais sim. Uma. Mas você nem lembra. Eu também mais três. Vem cá, você lembra que você subiu nessa mesa aqui? A cerveja não minta comigo, não. Mas você subiu. Eu subi e a mesa tá toda inteira. Aí você subiu. Sai, sai, sai daqui, conversa barrada lá, sai.